Olá pessoal, hoje estamos no dia 3 de fevereiro, o Astro Rei voltou a brilhar, nós estamos a campo colhendo o que sobrou, a situação não é das melhores, olha a nossa situação do nosso soja, olha como que ele está. Está com aproximadamente de 20 a 30% na melhor das hipóteses de grão bom. O resto está bem complicado, olha dentro do granelheiro da colheitadeira aqui. Como é que está a situação, ó? Bastante complicado. E é assim mesmo, né? Uma indústria a céu aberto, um campo com expectativa de aproximadamente 80 sacos por hectare. Estamos colhendo o que dá. E ainda estou muito feliz que tem vários amigos, pessoas que estão pegando isso daqui, vão passar no secador, na mesa de gravidade e apartar o que sobrou de bom. Porque por mais que esteja ruim, sempre tem alguma coisa que se salva aí no meio, mas se bem que é pouca coisa, mas o pouco que tem ajuda a diminuir as percas. Então, vamos tentar classificar, passar na mesa de gravidade, depois nós vamos ver. Isso aqui vai ficar aliviando, já está podre, o ar vai jogar fora. E ainda bem que nós temos um parcelamento, que apenas 20% da área está com problema. As outras sojas mais para frente um pouco não estão com problema. Então, ó a importância de nós ter escalonamento dentro da nossa propriedade. Agora, algo que nos deixa muito preocupado, que eu, assim como muitos produtores, nós realizamos a venda antecipada através de contrato. Eu tenho 40% do meu soja vendido a R$80. Eu fiz esse contrato, eu assinei, eu estava concordando com isso, no momento era bom. Então agora nós vamos cumprir esse contrato, mas a gente fica muito preocupado. Aí eu vou fazer uma festa quando conseguir cobrir meus contratos, tanto de soja quanto de milho, porque o milho está com cigarinha, o soja o primeiro deu problema, mas os outros, se Deus quiser, estão com menos problema e nós vamos colher bem. Essa é a nossa esperança, mas fica uma lição para a gente que, nossa, é vivendo e aprendendo. Muitas vezes a gente vende o ovo antes da galinha colocar. E é isso aí, hoje nós estamos colhendo uma lavoura com prejuízo, mas amanhã aqui nós já vamos estar plantando esperança. Agricultor tem fé, se não deu certo nessa, na próxima vai dar certo. Obrigado amigos e vamos voltar a colher o que tiver aqui. Até mais!